Este capítulo conta a história em que Jonatas decide invadir o acampamento filisteu junto com um homem que carregava suas armas. Jonatas diz ao homem que se os filisteus olhassem para eles e os chamassem para comparecer diante deles, era o sinal de que Deus lhes daria a vitória. Jonatas confiou na direção de Deus. Entrou no acampamento junto com o um soldado, rastejando. Jonatas estava atacando os soldados os filisteus. E o homem, o soldado, estava matando-os. Pode até ser verificar que Deus deu o sinal que eles precisavam. Realmente Deus estava no controle da situação. Os espiões de Saul perceberam que os filisteus estavam correndo de um lugar para outro. E estavam como loucos, o suficiente para matar uns aos outros. Então Saul pediu para contar os soldados e eles perceberam e Jonatas e o soldado que carregava suas armas haviam desaparecido. Saul pediu para colocar a Arca da Aliança na frente do povo e disse que eles não precisavam mais consultar a Deus. Saul toma a decisão imprudente de pedir aos israelitas para jejuarem e, famintos e fracos, eles deveriam atacar os filisteus. Acontece que Jonatas não sabia da ordem de seu pai. Ele encontrou Mel e comeu. Então eles lhe disseram que todos os homens estavam fracos porque não haviam comido por ordem de Saul. Jonatas disse que seu pai havia feito uma coisa terrível contra a cidade. Apesar da fraqueza, Deus foi gentil com seu povo. Eles derrotaram os filisteus, mas depois pecaram contra Deus, comendo a carne dos animais dos filisteus com sangue, algo que Jeová havia proibido em Levítico Capítulo 17. Ao descobrir isso, Saul disse que isso foi uma traição, e então ele pediu para os israelitas que trouxessem seu gado e eles comeriam sem pecar contra Deus. Saul também tirou algumas pedras e construiu um altar pela primeira vez. Além disso, ele decidiu que eles deveriam consultar a Deus. E à noite eles deveriam atacar os Filisteus. Mais uma vez, definitivamente. Deus não lhes deu uma resposta e orientação sobre a decisão que tomaram. E acontece que foi por causa do pecado de Jonatas que ele comeu quando era para jejuar. Saul havia dito que Jonatas deveria morrer, mas o povo impediu Saul de fazer essa loucura porque fora graças a Jonatas que eles derrotaram os Filisteus. Que confusão, que bagunça! E apesar de toda essa confusão e imprudência por parte de Saul, o povo destruiu os Filisteus e Jeová lhes deu a vitória da mesma forma. Hoje Deus quer lhe dar um dia de vitória, apesar dos seus pecados, falhas e imprudências. Devemos pensar em quantas vezes fomos imprudentes e até fizemos promessas a Deus e falhamos. Por isso devemos pedir perdão e devemos nos arrepender, aprendamos a confiar na graça e na misericórdia de Deus. Apesar dos erros, o amor de Deus está sempre atrás de nós para nos convencer do pecado, e para nos perdoar. Faça isso hoje. Entregue a sua vida a Deus, confesse seus pecados, arrependa-se. E Deus lhe dará vitórias a cada dia. Amém. Ótimo dia para você.